galerinha, tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar um vídeo fazendo slime. Então bora lá começar esse vídeo. Gente, eu tô aqui abrindo a cola. Já abri, né, gente? Tá bom, gente? Da cola. Agora a gente vai mexer cola. E vamos colocar o glitter. Então vamos lá. Peraí. Deixa eu abrir. Pronto. Nossa, já caiu um pouco aqui, mas bastante brilho. Eu gostei da metade do brilho, né? Agora a gente vai misturar, gente. Pronto, gente, já misturou. Vamos colocar as tintinhas. Vamos lá. Tintinha. Tudo mais. Agora, gente, a gente vai mexer, né? Porque toda slime tem que mexer. Toda slime tem que mexer. Mexendo. Olha, gente, como tá a consistência da slime. Pronto, gente, já mexemos. Vou colocar água boricada. Algumas gotas, né, galera? Pra já pegar o nosso pontinho. Oi. Gente, esqueci de tirar isso aqui. Aí mela tudo, gente. Ainda bem que eu coloquei roupa especial pra fazer slime, né? Porque, gente, ó, a gente vai mexendo, vai pegando cada vez um ponto diferente. Até ficar durinho, tá? E vamos mexer aqui. E vamos mexendo pra poder nossa slime não ficar ruim, entendeu? Porque se ficar ruim, galera, a gente vai ter que fazer outra. E eu não vou gravar outro vídeo, tá? É só pra vocês fazerem, porque amanhã é Páscoa, vai ter um caça aos ovos que minha mãe vai preparar pra mim, gente. Então amanhã também vai gravar. Se não der certo hoje, amanhã grava, tá, galera? Então, é por isso que a gente tem que fazer bastante coisa. Por quê? Não, amanhã minha caça aos ovos não vai rolar, né? Como vocês podem saber, minha mãe que vai esconder, ela vai esconder por a casa inteira, né? É a casa. E depois ela vai lá e colocar os ovos. Aí a gente colocar e vai ativando cada vez melhor. Galera, já tá ficando boa a consistência da slime, olha. Vamos mexer. O problema é que eu não tenho. Ó, galera, já tá quase pronta a slime. Então não vai demorar muito, né? Slime, como vocês sabem, que slime pra fazer é bem rapidinho, né? Ó, porque aqui vamos mexer. Olha, galera. Ó. Gente, eu tô mexendo aqui. Até pegar um ponto, né? Porque, galera,
Olha, galera, a gente já vai poder tirar daqui a pouquinho. A gente já tá colocando aqui pra ficar mais durinha, porque senão vai ficar muito mole e não vai dar pra brincar. Agora, te tira do pote e mexe, né? Ó. Vou colocar o pote pra vocês verem. Slime, né? Colher desse aqui. Galera, vamos fazer uns testes com slime. O clique, galera, vamos ver. Vamos lá. Uau, galera, olha que bolha boa. É do pop. Olha, galera, que legal nossa slime ficou. Vou testar mais um pouco, né, galera, pra poder se certificar. Caraca. Olha, galera, que legal. Então, galera, até o próximo vídeo. Tchau!